Olá, bem-vindo mais uma vez ao Café com Dalton. Hoje vamos falar sobre um tipo de espiritualista rígido. Os tipos de espiritualistas rígido. Então, veja bem, a espiritualistas, por exemplo, optam pelo vegetarianismo, o veganismo e algumas práticas que são sadias, são sim muito sadias. A minha tendência é também ir para essas práticas. Eu já estou a meio caminho, né? Eu já diminuí já não como mais carne vermelha há tempos. E estou tentando cortar ave, já diminuí bastante. E mantendo aí só o peixe, né? Que aqui em Curitiba a gente tem bastante opção a alimentar, é orgânico, muito restaurante vegetariano, vegano. Então estão surgindo cada vez mais opções. Essa cultura sadia, graças a Deus, está se estabelecendo. Então veja bem, cada um escolhe a sua opção e tenta trabalhar a sua espiritualidade à sua maneira. O que não é legal, né? O que não é sadio, a gente tentar impor isso às outras pessoas. A gente conversa, a gente dá opinião, a gente esclarece. Mas cada um faz as suas escolhas, porque a evolução, a melhoria consciencial, não é de fora para dentro, é de dentro para fora. Ela não acontece à base da pressão. Vamos espiritualizar todo mundo na marra. Não acontece. Se isso desse resultado, os amparadores e os mestres reencarnavam e iam vir aqui tratar a gente a tapa, né? Iam fazer pressão. Mas, como não adianta, né? Eles deixam as humanidades, nos seus devidos óbvios, nos planetas, despertarem no tempo certo, né? Isso é uma questão de fraternidade. Então, a questão do... Quando o espiritualista, ele se torna rígido, eu acho que ele está tomando um caminho contrário, né? Quer dizer, você se espiritualizar é você flexibilizar o ego, né? Não é acabar com ele. Até porque se você está dentro de um corpo físico, um corpo de carne, o ego é automático, não tem como não ter. Você tem que dominar o ego, né? O budismo, dentro da forma dele, trata disso muito bem. Então, a gente deve procurar, como espiritualista, a flexibilidade e a compreensão. Então, eu vejo muitos pontos de rigidez em mim também. E o que eu faço? Eu fico tentando conversar comigo mesmo. Eu fico tentando conversar com esses pontos rígidos, porque a melhor forma de evoluir é de dentro para fora. É você flexibilizar teu ego. Quanto mais rígido você torna as tuas escolhas, né? Tem gente aí que é muito sistemático, chega a ser muito chato, né? Aí a pessoa é vegana, radical, aí não toma café, aí faz yoga, faz meditação todo dia, mas é um chato, critica todo mundo. Quer dizer, ela está fazendo uma coisa de um lado, que é boa, que é sadia, mas o que ela está fazendo do outro é pior para a evolução dela mesmo. Tá? Não é nem a questão dela chatear as pessoas, não é nem disso que eu estou falando. Eu estou falando que essa rigidez, né? Se ela melhora a saúde, a consciência de um lado, por outro lado, ela piora muito mais. Eu acho que o custo-benefício disso sai negativo. Então, essa é a minha perspectiva aí, de quem tem mais de 1.000 artigos escritos lá no Consciencial, tem 20 livros, 20 obras espiritualistas publicadas, e tem alguma experiência no assunto. Eu acho que cada um que deve refletir sobre as suas coisas, sobre as suas escolhas, né? Em vez de ficar se cobrando, né? Sendo rígido consigo mesmo,
Você tem que fazer com que essas coisas sejam naturais. Eu não vou forçar, por exemplo, vou virar um vegetariano agora porque eu quero me espiritualizar. Não. Você vai se espiritualizando que essas coisas vão acontecendo naturalmente, fluentemente. Você pode dar o seu empurrãozinho anímico também, tá? Mas você vai começando, à medida que os teus chakras vão abrindo, isso se torna naturalmente. Agora, você querer fazer isso e esperar que isso vá abrir os teus chakras por essa via de contramão, não vai acontecer. Sinto muito, mas aí é uma questão de conhecimento da bioenergética. Bom, essa é a minha perspectiva, respeito a sua, respeite a minha, e vamos juntos, tentando nos criticar menos e cooperar mais, né? A humanidade está precisando disso, união, cooperação. Então, muito obrigado por ter participado desse Café com Dalton. Um grande abraço para você.